Conceiçãozinha, meu amor. Esse é o mozão? Cadê o resto dele? Menino, como você mudou, mozão? Olha pra isso. Nem parece aquele adolescente enorme. Enorme, enorme, enorme. Determinação, né? Força de vontade, crossfit. Esse aqui que é o coroa que você se casou, né? Como é que é, rapaz? Palmeirinha! É sim, é sim, é sim, Mário Alberto. Mário Alberto Alencastro. Bom, assim, beleza. E os meus irmãos, os Rony. Oh, muito prazer, velho. É, pra sorte do outro. Rony, volta! Chama de vazio! Ai, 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 ai. Rony, ué. Como é que você tá? Tudo bem. Tá gostando daqui? Ai, eu sou a personal trainer do prédio, Jennifer, com dois N's e um Y. Muito prazer. Mas, ó, prazer mesmo você tá aqui. Quer dizer, prazer só depois, satisfação. Licencinha. Esse é façado de riba desse cabo que você não é trepadeira? Isso! Respeite seu pai, rapaz. Tá certo, Braguinha. Oi. Mozão, vamos subindo. Eu tava pensando aqui, negão, vou te dizer, viu, velho? Se eu te falar uma coisa, na moral, velho, se a Severina vê esse bichão grandãozão... Não, senhor, na minha Severina ninguém mexe, não. Pô, então bora subir lá e botar pra quebrar, porque ninguém mexe com as nossas meninas. Partiu cobertura! Braguinha, e a portaria? Vai ficar sozinha? Que porcaria de portaria, rapaz, é guerra. Quanto mais homem, melhor. Bora. Verdade. Tá certo. E um bora pelas escadas, porque esse elevador demora demais. Vamos logo. Escada? Ei, vamos botar foco, determinação dos crossfit também. É isso aí, velho. Vamos pegar o mozão. Homens unidos jamais serão vencidos. Homens unidos jamais serão vencidos. Vai. Vai. Vai.